Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Land and mom and pop taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make you strong or break you apart. Be wild and free here on the last frontier. Sometimes it's blood, sweat, and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, all the sons, brothers, wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, meu povo! Vocês estão bom? Vocês estão bom? Tô bom também. Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá. Uma família, eu não canso de falar isso, se você tá chegando agora, você vai ouvir pela primeira vez. Se você tá assistindo no vídeo direto, você vai sempre ouvir isso aqui. Uma família que mora em meio às montanhas, Santa Catarina, na cidade de Apiúna, em um sítio. Nós moramos naquele sítio lá. Quem acompanha a nossa história sabe como nós viemos parar aqui. E agora temos o ranchão, oficina ranchão aqui, onde eu faço as minhas coisas. Inclusive o vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês. Eu falei o vídeo passado, mas não consegui fazer no vídeo passado, que é o mesmo dia de hoje, senão ele ia ficar muito longo. Eu vou fazer um banco. Deixa eu desligar a música aqui, senão eu perco meus direitos autorais. Eu vou fazer um banco, e ele é mais ou menos isso aqui, ó. São dois bancos com uma mesinha no meio. São dois bancos com uma mesa no meio. Vou ver se eu consigo fazer, né? Então, um projetinho que eu queria fazer já. Esse banquinho eu vou colocar na pousada. O pessoal utilizar pro lado de fora ali. Vou tentar fazer. Tô fazendo tudo com tábua de reaproveitamento. Tábua de caixaria que tinha aí já, pedaceira. Então, vamos ver o que, que vai dar. Vamos ver se nós vamos conseguir fazer. Se der certo, a gente mostra. Se não der, a gente mostra. Mesmo assim, pica e faz lenha com o que sobrar. Beleza? Então, bora lá. Vou tentar depois explicar para vocês mais ou menos como vai ficar. Não vou falando assim passo a passo como que é agora, porque eu não sei como vai ficar. Depois de pronto, se ficar bom e vocês quiserem, deixa no comentário aí, se o caso vocês quiserem, eu passo todas as medidas para vocês. As medidas das madeiras que eu usei, comprimento, altura e tudo mais, tá? Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver se consigo terminar nesse vídeo aqui também. Beleza? E aqui, como sempre, nós vamos começar primeiro pela base, né? Só para vocês, caso vocês quiserem acompanhando as medidas, a base é 1,54 por 50, tá? É a madeira que eu já tinha. E toda a base tem que estar no esquadro. Como que a gente tira o esquadro? Eu já falei para vocês várias vezes, em X. 1,62 no outro X. 1,63, ou seja, tem que vir um pouquinho para cá. Um 61,5. Um 63, foi muito. Um 62,5. Aí fechou o esquadro. Agora eu vou travar no meio aqui. Ó, eu vou tentar passar para vocês nesse vídeo meio que
o passo a passo como eu tô fazendo aqui. Deixa eu desligar de novo aqui meu... Olha as músicas que eu tô ouvindo. Só country clássicos. Só música top. Então o que eu fiz ali primeiro, ó? Fiz essa base aqui embaixo aqui, tá vendo, ó? O quadrado. Ou seja, esse lado aqui vai ser uma poltrona, aqui no meio uma mesa e aqui outra poltrona, tá? Só pra vocês, caso vocês quiserem fazer na casa de vocês, eu sei que tem bastante gente que gosta de fazer essas coisas igual eu. Medida aqui, ó, acabado, ó, 50, certo? O assento vai dar também em torno de, vai dar em torno de 50, vai ter os pés, né? 48, 50, aqui também, e aqui no meio vai ficar uma mesinha de 50 também. Então, eu tô fazendo essa medida porque aproveitamento, né? Eu tinha uma tábua aqui com 3 metros, com 1,5 metro, 1,60 metro, eu rachei ela no meio e deixei com essa medida aqui, ó. Ficou com 1 e total aqui meu, 1,54, mas aí vocês fazem a medida que vocês quiserem, entendeu? Então a primeira coisa é isso aí. Agora, eu acho que já vou fazer os pés. Eu já vou definir os pés aqui, a altura dos pés certinho, para depois eu sair, depois que eu fizer os pés, aí eu vou ter que sair com o encosto meio curvado aqui, ó. E eu tô fazendo tudo no prego. No parafuso é mais fácil, só que eu não tenho parafuso. Então eu tô fazendo no prego e na cola. Tô passando cola, aquela cascoreza extra, e passando prego e cola, fica, aí é bom que a cola, o prego ele fica mole, com a cola ele trava, entendeu? Fica top. Beleza? Então é isso aí. Vai acompanhando aí, vamos ver se vai dar certo. Olha aí, galera, ó, o assento, né, e a base do assento e os quatro pés estão prontos. Já tem uma base. Aqui, ó, se vocês quiserem continuar anotando a medida aí, depois qualquer coisa eu faço um vídeo só passando as medidas. Então esse pé aqui, ó, ele ficou com 70 centímetros total, o encosto de braço ficou com 25 e o assento até no chão 45, que é uma altura de uma cadeira normal, tá? Esse de trás aqui, ó, eu fiz um grau aqui, ó, porque eu quero que esse banco ele não fique reto. Ele fica um pouquinho inclinado para trás, que fica, eu acho que fica mais confortável para a pessoa sentar do que reto, sabe? Eu acho que encaixa melhor. Então, ó, uma ponta tá com 70, né? E a outra ponta tá com 69, tá? Então, 1 centímetro de diferença. Ó, 70,5 na verdade. 70,5. Ó, 70,5 certinho, ó. E aqui, ó, com 69. 1,5 centímetro de inclinação. Eu acho que dá. Se não der, eu tiro um pouquinho mais, tá?
E se for pouco, eu arranco só a pontinha aqui, que daí já dá certo. Vou pôr no chão. Uma pessoa comentou no último vídeo, no penúltimo vídeo, quando eu tava fazendo aqui, acabando de organizar a oficina, sobre a bancada. Ele falou assim, ah, faz uma bancada já, que dê pra você usar na serralheria e como marcenaria. Foi exatamente, por isso que eu fiz essa bancada quadrada. Geralmente, bancada de serralheria, ela é comprida, né? Pra fazer treliça, portão, essas coisas. Como eu não vou fazer isso aqui, eu vou fazer só peças pequenas para motorhome e parte de marcenaria, por isso que eu fiz uma mesa quadrada vazada no meio, tá? Porque se eu for fazer uma peça que ela tem que ficar encaixada ao contrário, ela encaixa aqui dentro. E outra coisa, as ferramentas de corte principalmente, tá rodando, eu não sei parar de rodar, eu deixo aqui, ó, eu boto aqui e ela para, entendeu? Por isso que eu fiz duas bases mais largas no cada canto para colocar as ferramentas em cima, né? Martelo, cola, trem, vocês estão vendo ali, tá? E é uma medida exata aí que a gente consegue trabalhar tranquilamente. Por exemplo, se tivesse alguma coisa para baixo aqui, ó, ela encaixaria aqui dentro e eu conseguia trabalhar, tá? Então tá respondida a pergunta aí da pessoa. Pergunta não, né? A dica que ela me deu, eu já tinha pensado nisso. Beleza? Então agora eu vou pôr no chão aqui e vamos ver como vai ficar. Vamos ver se vai dar certo o grau. Mas eu sou burro mesmo, né? Não deu certo. Tinha que ter feito esse pé, mano. Vocês esquecem do que eu falei lá do grau, tá? Não deu certo. Não deu. Eu tinha que ter feito, acho que inclinação, tá vendo? Eu fazendo e aprendendo. Tá certo que o piso aqui não tá certo. Eu queria que ele ficasse assim, ó. Ó. Mas aquele pé teria que ser maior. Mas eu não vou cortar. Ele vai ficar reto, então. Eu vou diminuir ali, diminuir os outros pés tudo. Pra... Porque pra arrancar agora eu já colei tudo. É perigoso rachar madeira, é pinos isso aí, né? Mas a altura pra sentar ficou boa. Vamos ver aqui, deixa eu sentar aqui pra ver. Ah, ficou uma altura boa, uma altura legal. Pra sentar ficou bom. Ficou bom mesmo. Eu não ia conseguir almoçar se eu não resolvesse. Eu resolvi, ó. Ó, bem simples, tá? Bem simples mesmo. Eu cortei o pé lá, eu tirei o grau que eu tinha deixado. Você lembra que eu tinha deixado o grau? Eu cortei no esquadro novamente. Então esse pé aqui ficou com 1,5 centímetros menor do que o da frente. Automaticamente ele já inclinou um pouquinho. Não sei se dá pra vocês perceber, que o chão aqui ele é bem irregular, que é com essas pedras aqui ele é bem irregular. Mas ele... A Luna e o pauzinho. Mas ele já inclinou um pouco já. Ele inclinou um pouquinho. Resolvido. Resolvido mesmo. Beleza? Então vou almoçar, que aí depois eu já vou fazer o assento e o encosto. Deixa eu só ver essa peça aqui. Essa peça aqui ela vai mais ou menos aqui assim, só pra gente ter uma noção. Você vai ficar... Ah, vai ficar reto. Meu, vai ficar legal esse banco, hein? Vai ficar bem legal mesmo. Vai ficar bem top. Então bora almoçar. Ó galera, voltei. E já comecei a fazer o encosto aqui, ó. O encosto, vocês anotarem aí. Eu cortei duas madeiras, tudo com 10, tá? 9,5, 10, tá? Tudo aproveitamento. Com 60 centímetros, 59, que nem aqui tá 60, aqui tá 59. É aproveitamento, tá? O importante é ficar pra cima aqui. Igual, que nem pra cima aqui, ó, ficou com 51 e aqui é 50. Depois eu arranco um pedacinho dessa daqui. Mas depois a gente acerta, tá? E esse grau, como que eu achei esse grau? Eu coloquei aqui, vi o grau que eu achava que tava, ficaria legal e ficou. Talvez eu corte um pouquinho. Se ficou muito alto, eu corto um pouco, tá? Então, é em torno de 60 centímetros. E o grau, eu fiz assim, ó. Eu deixei pra cima lá 50 numa ponta e na outra ponta 52. Que daí eu marco todos eles, pra todos eles ficarem no mesmo grau, marco todos riscado assim, ó. Que daí na hora que eu for colocar aqui, ó, que nem essa daqui, ela vai aqui, né? Então na hora de colocar aqui, ó, tá vendo lá o risco, ó? Eu deixo o risco certinho, ó. Ó o risco lá, tá vendo? Eu deixo o risco já alinhado certinho. Que daí eu já sei o grau, o mesmo grau que tá aqueles ali. Que daí fica tudo por igual. Porque não tem como você demarcar o grau, né?
Então aí fica tudo igualzinho, tá? E todas elas eu tô passando cola. Cola e pregando. Que nem eu falei, talvez eu corte um pouco. Se eu ver que ficou muito alto, que nem vocês viram lá que eu falei, ficou um centímetro maior. Eu pego o risco e tiro na maquita um pedaço, entendeu? Talvez eu corte até em grau assim, ó, pra ficar mais bonito, pra não ficar um negócio reto, né? Ou coloco uma tábua de fora a fora em cima. Que nem eu falei, é um experimento. Na próxima, se vocês quiserem todas as medidas exatas, a hora que terminar de fazer isso aqui, vocês deixam no comentário aí, que aí depois eu coloco todas as medidas exatas, né? Aqui depois vai um pra descansar o braço, vou tentar cortar redondinho aqui a ponta e tudo mais, né? Se vocês quiserem, aí depois eu deixo aí todas as medidas com os desenhos tudo exato, tá? Tô falando aí só pra vocês terem meio que de noção do que a gente tá fazendo aqui. E aí, meu povo, vocês estão bons? Sobe aí, Luna. Não na mesa, Jaguara, véia. Ô, oh, meu Deus do céu, lá no banco. Pera lá. Isso, Luna, um banco pra mim e pra você agora. É, um banco pra mim e pra você. Olha aí. Mas é uma Jaguara, né? Você gosta? Ri lá pra câmera, ri. Aqui, ó, olha lá pra câmera e ri. Hã? Desce no banco. Olha aí, galera, como ficou. Hã? Meu, ficou top. Terminei. Olha que legal, cara. Um dia de serviço. Não deu bem um dia. Que agora? Que hora que agora? Deixa eu ver que hora que agora. Pra ver quantas horas trabalhadas foi. Cadê meu celular? Não sei onde tá meu celular. Aqui. 5 horas da tarde. Comecei umas 9 horas. Parei pra almoçar e tudo mais. Mas olha que legal que ficou. Meu, ficou top, hein? Ficou bem top mesmo. Exatamente igualzinho. Igualzinho da foto, igualzinho, igualzinho. Ficou bom, ficou bem resistente, bem firme. Ó, peço desculpa por não ter gravado tudo passo a passo, porque eu, meu, fui fazendo, fui desenvolvendo, fui mudando algumas coisas e acabei, tipo assim, tinha que focar nisso aqui e não conseguia focar na gravação e focar nisso aqui ao mesmo tempo. Então, eu acabei não gravando. Se por acaso alguém quiser as medidas, fala aí que eu pego e passo as medidas pra vocês. Agora eu quero que vocês me falem o seguinte. Deixa eu pôr o banco. Ó, ficou leve, não ficou pesado não. Porque é feito de pinos, né? Não é tratado. Certo é fazer com pino, mas não é tratado. Depois, né, passo um verniz. Quanto vale... Vou pôr aqui uma garrafa só pra vocês terem noção. Ó. Quanto vale, se fosse pra vender... Eu quero que vocês deixem no comentário. Se fosse pra vender um banco desse... Uma namoradeira com mesinha. Hã? Dá até pra fazer uma gaveta aqui, ó. Uma gavetinha aqui embaixo e tal. Coisas para os próximos capítulos. Quanto vale um banco desse? Uma namoradeira, independente se é com material reutilizável. Sobe, Luna, sobe. Material reutilizável ou não. Diga, quanto vale um banco desse aqui?
Se eu fosse para mim vender, por quanto que eu poderia vender? Eu não calculei o material, lembrando que a gente não pode falar assim, ah, mas foi com material reutilizável. Beleza. Mas se for para fazer para vender em grande escala, aí vai ter que comprar o material, entendeu? Então, eu não calculei. Vou calcular e no próximo vídeo eu falo para vocês quanto que eu gastei de material, se for para comprar material e fazer do zero. Entre material, prego e mão de obra. Calculando a mão de obra, R$30 a hora, tá? Diga aí, quanto vale um desse aqui? Na região de vocês aí. Quanto que valeria? Beleza? Ficou legal, ficou top. Quem vindo vai ficar na pousada esse aqui. Quem vindo pra pousada já tem um banco pra sentar lá, lá no deck, tomar uma cerveja, tomar um cafezinho de manhã, café da tarde, um mate só dentro. Um mate, né, Luna? Tomar um matezinho. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Já agora veio, né? Até o próximo vídeo diretamente de Apiúna, em meias montanhas de Santa Catarina. Família Piluá. Era, Luna. Para todo o Brasil. Tchau. Settled this land, and Mom and Papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make you strong or break you apart.